sozinho aqui com esse vagabundo. Ó, Kern, ó, Kern, ó, Kern. Eu tô vendo, tô vendo. Me deixa sozinho com ele aqui. Aí vai só. Vai ser uma. Ele não pode. Ele não pode atacar. Ele vai pegar o Domo, sai. Dá uma cabeçada, Domo. Dá uma cabeçada que nós segue. Deixa ele aí, vai ser o nosso petisquinho. Deixa ele morder o Domo, pô. Deixa ele morder. Bora, bora. Aqui, ó. Vai, Domo. Deixa o Domo ir pra cima dele. Não, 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 Domo. Domo, atravessa. Vinda pra ele, galera. Confia no teu dinossauro. Vamos pegar ele de surpresa. Vamos pegar ele de surpresa. Venha, Domo, venha. Ele tem que entrar, ele tem que entrar, pô. Tem que abrir, não. Ela tá aqui, ó. Diablinho, deita ela. Ela tem que ver essa situação. Tá com vergonha, tá com vergonha. Ó, desmuta aí. Ó, eu deito na tua frente. Ela tá frente. Aqui, pô. Ó, eu deito na tua frente, meu irmão. Se tu é bom, Arte, tu Arte, vem. Arte, bora, Arte. Se tu é bom, tu vem. Se tu é bom, tu vem. Vem, vem. Caralho, Arte, ficou pra trás, velho. Ó, ó. Deitadinho no teu braço. Meu Deus. Meu Deus do céu. Deita por cima, pra ter que olha o Leandro lá. Eu não vou postar não, velho. Ô Leandro, não posta esse vídeo não, cara. Claro que eu vou postar. Vai o Duma, pô. Vai o Duma. Olha o Leandro, Leandro. Parecendo um almôndega, pequenininho. Eu vou sair bolando, peraí. Tu tá full, Leandro? Tô full, pô. Eu acho. Vai, Malco, pula da montanha, Malco, pula da montanha atrás do carro. Não, puta, pula, Malco, pula, Malco, desce por aí mesmo. Me mete a cara. Não vai não, de graça. Vai, Malco. Para com essa porra. Fecha ele, fecha ele. Pula, Malco, pula, Malco, cadê tu, Malco? Fecha ele, Leandro, fecha ele, fecha ele. Ô, Leandro. A gente tá fazendo uma rifa, tu acha que o Malco vai morrer pro quê hoje? Pra ninguém, hoje vai, quem vai morrer pra mim é o Sebastião, não vai nem ver. Não, hoje o Sebastião tá que tá, irmão! Você acertaram esse carro? Não, não acertamos não. Não, eu disse pra ele deixar ele morder o Duma, pô, que aí ele ia ficar sangrando. Vamos lá pro Ninho, vamos lá pro Ninho, vamos lá pro Ninho, vem. Deixa ele morder o Duma, pô. Vem cá pra mim, vem. Ele não mata o Duma, não. Tem as costas pra ele, a gente mata. Não, ele. Pô, ele não é burro, não. Deixa ele morder o Duma, que é pequeno. Ah, pega ele por trás, Arthur. Ah, o Arthur apareceu. Quatro mordidas de um carne adulto, relaxa. Ele vai se animar. Deixa ele atacar um filhote, ele vai se animar. Aí vai ficar bora, machucado. Bora sim, bora, pô. Bora sim. Olha, postou no teu canalzinho lá, irmão, que a gente vai jogar de carro. Sim, postei ontem. O canalzinho dele. Ô galera, quem quiser colar, eu tô com o Ninho ali, ó. Eu vou lá pro Ninho agora. Vem aqui pra discutir. O negócio vem. Que o de menor não vai poder jogar, porque só o álcool que tá nessa cal vai deixar tudo bebo. Bora sim, bora, bora em direção. Ninguém tá bêbado aqui, irmão. Para de ser preconceituoso. Sebastião gente... tá lá sozinho. A gente não tá feliz, irmão. Felicidade não envolve álcool. Vou pegar, mano. Vou pegar. Aí tá sem estamina, tá sem estamina. Pegar? Não tô ganhando um centavo nessa live aqui, irmão, mas eu tô super feliz de estar com vocês, jogando aqui, entendeu, mano? Mentira, irmão? Daqui a pouco tu muta pra falar mal de nós lá. Vamos indo lá, Dama. Ah, não faço isso pega não. Pega fúria. Fecha o TH, Aí, TH, aí, TH, pega, aí, pega, TH. Pega. Vai. Diga lá, Dama, tem um giga, hein? Ó, giga. Giga onde? Vai ali embaixo. Lá embaixo. Então vaza. Usando gosto, pô, no Sebastião. Vem, estão lá embaixo lá, já peguei a visão deles, galera. Deixa eu desligar a música aqui. Vem a Doma. Tá voltando, Doma. Vai reto e tu, Fury. Vai reto. Ah, não. Vem a Doma. Ainda, espera. Cadê a Giga? Vamos pegar ele nas ervas. Tem estamina, velho. Vai, pedro do céu, o homem tá trilouco. Tu não é o bonzão. Tu não é o bonzão. Ai, eu sou o bonzão de carno. Toma. Quero deixar claro que isso nada tem a ver com o estado onde a gente mora, tá? Nós não somos assim. Vocês são relativos, né, Viper? Eu tô ligado. Carioca é tudo primo, né? Não. Tampa, é tudo bandido, mas assim. Deixaram o Dama sozinho, irmão. Ô, Viper, você pode falar o que quiser, meu irmão. A minha habilidade. Cadê o carro? E o meu jeitinho especial comigo. De jogar. Especial, eu concordo. Especial, vai eu concordo. Sobressalir todas meu as meu Jesus amado. Manda grupo aí, ô especial. Ô, rapaz, o Viper, meu Viper, Deus. Viper, vai fudendo. Aí, Viper, tá vendo? Vai até o Viper. Agora vamos mandar daquele jeito. É só apertando o irmão. Eu vou colar no time do Sebastian. Tá ligado?
Aí, ó. Dirigir do carro, por quê? Vamos atrás do carro, pô. Tanquei duas mordidas dele como se fosse em cocô nenhum, galera. Cocôzinho, ó. Vem, morde de novo que eu gosto. Morde. Quero ver quando chega no giga. Tem 2 gigas ali embaixo, galera. Na direção do rio tem 3 gigas. Cuidado. Olha lá o carro, lá embaixo. Esse carninho aí, meu irmão, olha, pode morder, meu irmão, eu gosto, morde aqui, ó, vem. Meu Jesus. Você já tá adulto, Vato? Tomei duas dele, Leandro, tomei nos peitos, assim, ó. Tá lá embaixo, vai, já, tem... pega não. Oi? Já tá full? Tô full. Tá tomei pronto. Nos... Tem trike. Eu tô lá embaixo. Quem que tá acontecendo nessa cá hoje, Leandro? Oi? O que tá acontecendo nessa K hoje? É porque assim, quando tem certas pessoas que quando bebem um álcoolzinho, revela a senhora que tem dentro de si. E hoje é um dia especial, dia das mães. Ó, tem um diabo lá embaixo, sem grupo lá, ó. Correndo lá. Tem diabo, tem... Chante. Qual que é o nome, pequeno gafanhoto? Quanto jogar com a gente? Tem Alok no Golf, hein? Caralho, o cara tá no Golf, velho. Bora, bora. Golf? Porra, Viper! Bora buscar o Viper no gol! Vamos descer aqui no Ocean Falls. Calma aí, junta a manada aí. Sebastião, tu te controla, vamos te mutar, Sebastião. Tu é doido, né? Eu vou me comportar. O mano falou aqui, ó. Senta na jaca e relaxa, porra. Se isso tá certo. Eu estava jogando de carnívoro no The Isle e umas 3 vezes o mesmo herbívoro me atacou! Tá certo isso, galera? Não sei. Depende do motivo pelo herbívoro ter atacado. Galera, tem alguém sem grupo aí? Cadê o vovô Gelogô no server 1? Matei! Não matou o carro! Matei! O filho da puta do Kano! Matei, engraçado! Fiquei escondido atrás das árvores, ele veio, travou nas árvores, fiquei o bicho até muito morrer! Muito bom! Aí, velho! Polícia, desgraçado! Véio. Quem tem alguém? Rapaz! Respeita a polícia, velho, safado! Você caiu em tudo, né, seu viado? Não, vem pra cá, pô, server 1. Vem pro server 1, vovô. Tô indo. Já tô deslocando. Papai, não pode. Espera o velho, pô. O velho vai logar lá em cima. É, espera o velho. Vamos ficar por aqui. Eu vi que eu tô louco. Calma. Aí. Olha o suco. Vamos pular pra confusão com o suco? Bora. Vai do outro lado, Doma. Tu é pequenininho. Sei, tá ligado. Ele não vai tretar, não, rapaz. Olha só. 5 pessoas digitaram 1. Então eu vou ficar mais calado, tá? Eu tô pegando muito pesado aqui com as palavras. É gestante, ó, Thiago. Vou me controlar mais, tá, chat? Que vocês mandaram. Aqui, ó. Ô, vovô, por que tá tão lá atrás, velho? Porque ninguém espera, tá todo diabo. Porque ele é idoso. O diabo dele é idoso, pessoal. Ele tem uns toperoses. Espera ele. Vem, meu bebê, vem. Vem pra cá, meu vovozinho do meu coração, vem. Trocar a tua fralda geriátrica, vem. Já. Meu Deus do céu, Sebastião. A Malco maldito me deu uma chifrada, velho. Olha o velho da desgraça desse. Agora ele vai ter que parar de qualquer jeito. Eu com o maior carinho esperando o desgraçado, velho. E não aperta 1. Enquanto tá descansando. Não, sério. Parou de apertar 1, galera. Parou. Na moral mesmo. Parou. Vai, galera. Ai, ai. Essa galera. Bora, pessoal! Ihu! Na moral, ele cara, vai sozinho! O mais velho ele motiva os outros, né? Tem vergonha, cara. Dois carros com trombadinha. Vou acertar um. Sem visão. Trombadinha. Bora, filho. Já mordeu? Então vai morrer. Atrás, Pronto, tá ferrado. Atrás. Eu vou matar carninho. Aqui, carninho, ó. Tô chegando aqui, ó. Eu fiz que eu tô pelado. Onde você vai, carninho? Vai correr, vai. Oi? Tem um que tá sangrando. Tem. Vamos atrás. Esse amarelo tá sangrando. Lá, ó.
Ele vai querer deitar, ó. Ah, ele vai deitar, é. Vai, vai, recupera. Aí, TH, na sua frente aí, TH. Tô recuperando, tô correndo. O amarelo tá sangrando. Passa canela aí, pessoal, não quebra a perna. Esse amarelo você quer, pode matar. Torninho, vai morrer, hein, Felipe? Não é o Torninho não, porra. É, pô. Tá voltando. Tá voltando, tá voltando. Olha, pra vocês aí, debaixo, beleza, debaixo. Beleza, coisa linda. É isso que eu queria. Aqui, ó. Vou descer aqui. Cadê o que tá sangrando? É o de baixo. Ó, mordi um aqui, mordi um aqui, mordi um aqui. Caralho, tá, eles estão mordendo, bicho. Porra, esse diabo. Esse branco aqui, ó. O diabo não tá teu. Já tá os dois sangrando então. Preciso de estamina. Eu vou recuperar a estamina aqui. Vai deitar, ó. Vai sangrando. Passou um por mim. Vai lá, Doma, vai lá, Doma. É, eu tô indo. Passou um por aqui, tá indo outro, tá indo outro. Passou aqui. Ó, quebrou a perna. Vem comigo? Aí, aí, Vivi. Aí, old Vipe, Vipe, passou atrás de tu. Eles vão se juntar, eles vão se juntar aqui embaixo. Estão passando por aqui, ó. Tem ó, tanquei o vídeo aí, do tá, lixo, cara. Tanquei o vídeo do esse lixo. Esse daqui acabou a estamina dele, acabou a estamina tá dele. Tá voltando, o branco tá voltando pra ah, cá. Ah, beleza, mano. Vamos ficar de olho no branco, TH. Tá ali pode com deitar, o branco. Que a regeneração é rápida, tá, Viper? Pode vento, deitar. Eu acho que acertei uma nele. É menos de 20 segundos a regeneração, tá, Viper? Isso aqui é um monstro. Beleza. Tô na perseguição. Ele tá na merda, olha a tela dele, olha a tela desse doido. Com trombadinha? Tá com trombadinha. Ih, vai ter que deitar. Olha a tela dele, olha a tela dele. Ele tá sem estamina. Tá chegando mais carne, tá, vamos se juntar. Esse aí der 4, pessoal, ele pode dar 4, né? Ele tá sem estamina, esse tá sem estamina. Vamos se juntar. Ó, tá eu, trombadinha, Duma e Silva aqui, perseguindo um carro. Tamo chegando, eu vai, tamo chegando. Tem algum aí contigo, Doma? Não. O outro sumiu. Fiquei sem estamina, não consegui perseguir. Vai, Sebastião, vai. Vem cá, meu queridinho, vem cá. Quero ver se tu é macho branco mesmo. O branco não vai voltar tão cedo. Dei aqui, o trombadinho ali, usa a minha cor de skin, trombadinho. É meu fã. É meu fã, trombadinho ali. Usa a minha skin, ó. Recuperando a estamina. Pega ele, vai. É meu fã, trombadinho. É meu fã. Dá nele, Vipe. Dá nele. Uma ele já fica mal, já. Vai, Leandro. Levanta, Leandro. Dá, Leandro. Acho que acertei. Fareja. Não, tá sangrando, e muito. Tá fudido. Mano, tô com fome, preciso comer. Vai, Furi. Ah não, Furi não pega não, deixa. Vou farejar aqui pra tu, trovadinho. Tem bastante comida aí, pô. É só cheirar. Deita aí, Furi. Não, quer comer carne, é o meu ouvido da carne. Ah, desculpa. Ó, trovadinho, tem muita comida aí. Para de ficar chorando por causa de fome. Vamos lá. Aí, ó, tá espalhando bota pra mim, rapaz. Tá sangrando, rapaziada? Tá sangrando muito. Vem, Duma, não fica sozinho, não. Não, deita que é 15 segundos, Leandro. 15 segundos de regeneração. Eu tô sem saber. Pode deitar, irmão. Se embrenhando no mato ali. Já foi. Mal, cadê você, minha criança? Acertei o outro. Tô indo. Então bora. Segue ele. Tava deitadinho, rapaz! Apertou 4, já foi. Larga. Se até que ele aperta 4, já deram? Ah, já, acabou. Só se já atacar de novo. Cadê ele? Já foi, Malco. Tem um aqui, mano. Pesado, né, galera? Vamos direcionar aqui em relação aos gêmeos, bora lá. Calma, uma loucura aqui, mas só tem jogador bom, galera, independente, mano. A gente se estima, mas é tudo com amor no coração, né, não, Bruno? Vem, Carinha, aí, Carinha, vem, Carinha, morde de novo, morde de novo, Carinha. Morde de novo, Carinha, aqui, ó. Giga no Fury. Giga no Fury, fudeu. Vamos pegar o Giga. Vem, Carinha, morde de novo. É o agiota. Vai, corre. Morde de novo. Vai ficar uma turma toda. É o agiota esse Giga, rapaz. Vem pro Sebastião com dois carros. Marco, acabou o engage, Marco. Escuta, qual que era o cor do carro? Peraí, deixa eu falar, pessoal. Qual que era a cor do carro que deu 4 pra vocês? Qual que era? É da cor tua, da tua cor. Qual que era a cor? Da cor, da tua cor. Tá, então, seguinte, eu tô com dois aqui. É o AJ, tá aí?
Então, é esse é, aqui, ó. O que deu 4 tá aqui comigo aqui, ó. Ele não tem mais. Ele não tem mais 4, galera. Ele não tem mais 4. Tá te atacando? Tá me atacando. Bora lá, bora lá. É possível. Tem escarna aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos estão voltando, vamos lá. Comeram o rabo do furo, tadinho. Ah, o cara vem de xinga, ele é um bosta. O cara vem de xinga, ele é um bosta. Vem, passa pra comigo. Toma, ó. Esse cara aí tomou, Cadê ele? Nossa direção, carro. Fareja aí. Tá aqui comigo, você vai. Você vê se ele tomou. Ah, mano, que lag é esse? Ele tomou, não? Pode deitar, não. Irmão. É, ele não tomou, não, ó. Foi lag. Aí, pega Leandro. Porra. Vazou. Ah, o cara só matou porque veio de giga, mano. Aqui, eu tava vai ficar, pô, também. O Furita vai ficar. Aí, ó, Marco, tá vendo? Tá. Não, mas o Furita já tava andando quando ele chegou, pô. Esse diabo hora e fecha aí. Mas ele já tava em cima, pô. Ó, esse aqui, carninha, aqui não. Cuidado atrás de você, viu, Silvio? Cuidado atrás de você, tá? Fica de olho, tem outro carne. Beleza. Tomadinha, como é que tá aí? Oi. Tranquilo? Aí, Silvio, dá Z e deixa ele passar por você. Uma que você der já acaba com a vida do carne, irmão. Ele já acertou um, tá recuperando sangramento lá. Não, podia ter matado, porque aquele cara lá não tem mais 4 contra a gente não, irmão. A vantagem é que a gente se recupera rápido. Ó, o outro carro vindo aí na direção do Silva, ó. Eu tô com um carro aqui, na cola de um carro. Então, Bradinha, nós estamos na cola de 3, carne. Pronto, vamos matar a cala inteira. Sebastião, vem pra cá, Sebastião. Mano, você não tá ligado na potência do diabo, irmão. Você tem que acreditar mais no som de dinossauro, cara. Aqui, ó. Demole aqui o chifre, mano. Terceiro carro não chegou. Terceiro carro não chegou ali, ó. Eu deito na frente deles aqui, ó. Deito na frente deles aqui, ó. Opa, Foi esse vagabundo aí que deu 4. Manda grupo aí. Pra quem? Eu, Redar. Nossa, que lag é esse? Achei que ia ficar só por eu. Só. Caralho, eu tô muito lagado. Tá travando aí pra vocês? Tá travando aí pra vocês? Giga, hein? Tá travando aí pra vocês? Giga, não. Então me ajuda que eu tô travando. Vem. Eu tô voltando pro Rio. Ó, o Giga tá lá. Aí, esse cara aí tomou. Esse cara aqui tomou, que tá comigo aqui, ó. O Giga não pode caçar gente, ele tá em game. Ó, esse branco aqui tomou, 2 carros tomaram. Escuta na minha cal. Vai três. Um leitor, vou pegar ele. 2 carros tomaram. Deu 4 uma vez. Não, acabou. Não, esse amarelo aqui já deu 4 uma vez, não tem 4 pra ele, não. Ih, o agiota se deparou com o espino, vai morrer o agiota. Que bom. Graças a Deus. Aqui, ó. Tá vendo, Leandro? Manda, lá na frente, ele não tem mais 4. Não, manda nada. Pode dar quanto quiser. Ih, começou a chover. Alô, no bot. Com o Leandro. Todos no Leandro. Em bust. Tô chegando aí. Vem, não. Leandro, você consegue vir na direção dos nossos nicks? Não, ele pegou, ele esvazou. Ele ralou? Ele esvazou. Tá. Vamos no trombadinha, que o trombadinha viu os carros, pô. Tá, beleza. Não deslogou. Próximo, vai pijar ameaça já chifrando o ar, tá ligado? Alguém tem visão? Jogaram todos, ô trombadinha? Vazou aí por dentro do mato. Todo mundo bebeu água? Eu bebi. Então vamos em direção à praia. De água. Vamos lá. Vamos achar comida de novo. Vamos lá, galera. Geral em direção ao Leandro. Dá cobertura aqui, ó. Achei o carro. Ó, tem um carro ali na praia. Lá na frente. Vê de vingança. Tá sangrando, vai? Não dá pra ver. Vê de vingança. Tô indo na direção do bar. Carro no branco. Tem carro na praia. Tchau. Tchau, meu querido. Peraí. Ih, a trombadinha. Tem todos os carros aqui, ó. Tô indo. Trombadinha? Já vi. Tamo chegando. Trombadinha. Ele mandou dar cobertura pro Trombadinha, pô. Trombadinha.
carro correndo. Fica aí com o trombadinho. Não vai pra lá. Carro na frente, vai. Tá aqui, ó. Reza aqui, ó. Tem carro aqui, ó. Vou deixar o trombadinho aqui, galera. Por aqui, ó. Por aqui, ó. Por aqui, ó. Aqui comigo. Tá, vamos lá. Deixa o trombadinho tá safe. Tem rec sub lá na praia. Sexta mina, sexta mina. Recupera esta mina, tô sexta mina. Beleza. Pode deitar, pode. Esse aqui, ó. Esse aqui que atacou a gente, Sebastião. Esse daqui pode atacar. Não, larga os carros de mão. Tá deu embolado isso aí. Embolou já demais isso aí. Vou deitar aqui porque eu sou abusado. Ó um Uta. Chegou um Rex adulto lá, ó. Eita treta da porra. Eu vou deitar aqui porque eu sou abusado, ó. Fica de olho nesse preto aí que tá atrás de mim, ó. Tá vendo? Deitou. Vamos respeitar a briga deles. Lembra que o Agiota tá atrás, hein? Vamos seguir viagem. O Agiota não morreu com o Spino, hein? Tá muito lagado aqui. O Agiota morreu com o Spino? Sei, eu tô... Faraó, tá por onde, Faraó? Entendeu, Leandro? Aquele pretinho ali, ó, atacou o mano aqui do grupo e depois ele se misturou ao grupo deles. Então, tipo assim, startou o engage, tá ligado? Enquanto ele não der 4, a gente poderia seguir o nosso caminho batendo neles. A gente vamos não pegar tá os dados de guerra aberta. Tá, olha aqui, tá vendo? Esse carro atacou, Sebastião. Então, deixa ele vir, mano. Eu vou atacar o grupo inteiro dele, ó. Deixa ele vir. Caralho, aqui, ó, eu vou deitar pra ele, ó. Deitei pra ele, ó. Se tu é macho, tu me ataca, vai. Pensa de dois e não, irmão. Ó, atacou, ó. Tá vendo? Agora esse aqui que eu quero, ó. Tá vendo? Ó. Já foi. Agora! Tá vendo? Agora, pega esse preto aí, pega, até pega, o final. Até pega, o final. Tá indo pra vocês aí, ó. Vocês aí, o carro, ó. Tá indo pra vocês. Eu tô fechando ele aqui, ó. Em linha reta, ó. Eu vou abrir mais, que daí eu consigo chegar lá. Ó, desceu, tô voltando. Tá muito lagado, velho. Tá muito lagado. É, tá muito. Não dá não. O cara não deu um TPzão aqui. Ô, tem alguém sangrando aí, esse cara que sangrou. É o Sebastião. Ah, tá. Ih, isso aqui é sangramento de bebê, meu irmão. Sebastião, tu vai fazer o. Sebastião, é eu. Tu tá forçando ninguém, velho. Mas vambora. Não tô não, irmão. Ah, que isso, hein? Usalo, vira em mim, usalo. Bora, trombadinha. Usalo, tô trombadinha. Bora. Você sabe jogar de revivo. Caralho. Apertaram o 4 já. Não. Eles estão me atacando. Tá lá atrás, matei um. Estamos chegando. Tadinho. Aqui, vem ó, o cara aqui comigo, gente, ó. Não treta mais não, vem pra gente. Ó, cara aqui comigo, ó. Tá morto esse cara aqui, ó. Tá morto, mal. Vou perseguir ele. Tem água, trombadinha. Morreu outro. Matei um. Esse cara aqui tá morto. Vem pro Sebastião, irmão. Morreu. Matar todo mundo. Galera, alô, vem pro Sebastião. Sebastião, cara, fica quieto, nós estamos matando o Alo, velho. Matei outro. Matou outro? Morreu os três Alo? Correto. Então morreu os três Alo. Tá bem aí, Paulo Júnior. Como é que tá o trombadinho? Olha o carne aí, Sebastião. Tem outro Alo aqui. Ó, tem um Alo morto aqui. Aqui tá bom. Tô indo. Vem todo mundo pra cá. Como é que tá aí, Malco? Malco tá em engage com os carros? Fica virando. Rex vindo aí, ô. Não corre, Duma. Rex sub tá vindo aí, Sebastião. Rex sub tá aí, tio, Sebastião. Levanta e vaza. Tamo indo, Sebastião. Vamos no Sebastião ajudar o Sebastião. Não, ele passou direto. Mataram os carros? Querem nada não, é? O Zalo morreu tudo. Os Zalos morreram todos. Os carros não estão atacando. Chifrei esse daqui, o preto. O preto tá fudido. Vai, Pê. Acertei outro carro. Esse daí tá fudido. Segue esse preto. Acertei outro carro. Acertei outro também. Leandro, oi. Ouve o Sebastião. Tá vindo 3 gigas atrás da gente aqui, hein? 3 gigas. Sebastião, 3 gigas do seu lado. Mas calma que a gente tá com esse carro aqui. Rapaz, tem dois carros. Eles não podem interferir não, tá em game. Ali, esse carro é segundo engage. Pode matar.
pode tem matar um esses caras aí. Tem um fudido aqui pro TH, tem um fudido pode matar TH. Mata TH. É segundo engage. Eu dei mais duas chifradas no amarelo aqui. Tem um deitado aqui, ó. Pode matar. Eu preciso de suporte. Sebastião precisa de suporte. Não tem quatro. Tchau. Agora dá um corre. Quatro, matei outro. Não tem quatro. Segundo engage. Eu tô perseguindo eles. Isso, falou Sebastião. Tu tá com estamina boa. Se tu tiver, vai lá. Irmão, eu tô tranquilão. Fala comigo, TH. Fala. Vai lá com o Doma que tem. Mata o Cerato. Olha lá, ó. Lá não tem retard lá, ó. Lá em retard. Vem pra mim, retard, Sebastião. Ele pode dar retard, Sebastião. Ó, deu um quadro. Tem mal. Para mal. Tudo. Não, tem sim, Malco. Não, para, Malco. Malco, para. Não quer atacar, não, seu safado. Vai aqui morrer. O negócio é que morrer, aquela cal de carno ali, vai, galera, vai botar, é a terceira vez que eles atacaram a gente, entendeu? Eu dei duas chifradas no Cerato. Ele me deixou pela 3. Para, Malco. Vai matar o Cerato, Malco. Para. Pronto. Agora eles vão matar ele. Esse Malco é ruim, viu, rapaz? Aí, acabaram com ele. Pronto. Aquela cal de carno ali, morreu. Pessoal, não tinha achei, quatro achei, pra achei, gente. Achei. Vou matar. Eu e TH chama. Esses carnos aí. Matei um. Boa. Eu matei um também. Ó, tem outro aí, Leandro. Vira, Leandro. Matei outro, matei um. Na sua esquerda, Leandro. Dá, Leandro. Boa, Leandro. Eu matei dois, hein? Matei dois aqui. Tem um aqui. Comigo com o Leandro aqui, ó. Esse aqui tá muito beleza, rosa. Deita aí. Ó, tô recuperando aqui. Eu tô com muita fome, cara. Ó, manda o grupo aí pro Bronca aí, ó. Mandei. Boa. Matamos pra caralho. A gente matou muito. Matei dois carros agora, aqui. Tem outro aqui que eu vou pegar. Tô curando sem grana. TH tá indo pra aí. Tá voltando. Tá voltando pro Silva. Eu tô indo, TH. Tá indo pro Silva. Pega, fecha aí, ô Silva. Trovadinha, até o Cerato indo na sua direção. É, Malco, vem na minha carne, Tera. Também agora, pô, matei dois carnes aqui agora. Aqui, ó, os outros carnes ali, ó. Vamos achar comida pra galera que tá com fome, pessoal. É, alo, são três alos ali na travessia, dona. Vamos pegar ele. Não, tô querendo ir atrás de pessoal, comida. Pessoal, quem tá com fome, segue o Trovadinha, eu vou retornar lá pra onde tinha comida. Beleza, vamos lá.